Falando nisso, ele acabou de dar a sinopse de mania de você. Volta ali. Volta ali. Ó, no fim é todo mundo querendo fazer o outro de otário e julgando o outro pelo mesmo motivo. Essa é literalmente a sinopse de mania de você, o novo sucesso das 21 horas na Globo, que tem, sei lá, não muitas pessoas assistindo, mas somos poucos e muito bons. Eu, particularmente, estou encantado pela novela. Ela, assim, às vezes ela não é muito boa, às vezes ela é um pouco pior, e tem dias que ela é intragável. Mas eu estou completamente encantado. Eu não consigo mais não assistir Mania de Você. O dia que eu não assisto, eu pego no Globoplay, eu pego no celular, porque eu estou gostando muito. Mas assim, eu consigo entender por que que não está fazendo sucesso. O João Emanuel Carneiro, ele tem, que é o autor desta novela, ele tem um fascínio por personagens dúbios, né? Acho que o primeiro hit dele, às 21 horas, foi A Favorita, em que só se descobria quem era a vilã da novela no centésimo capítulo, né? Aí, o maior sucesso dele foi a Avenida Brasil, que por mais que tivesse ali uma mocinha que era como é que era o nome da A Nina, era né? Rita, a Nina, a Ah, Rita, a Nina, isso. que ela era um pouco mais radical, ela era um pouco maléfica às vezes e tal, ela era definitivamente a mocinha. E foi um sucesso estrondoso, porque era uma história muito óbvia, muito mastigadinha, mas feita com muito carisma, né? Era um arroz com feijão temperado de maneira exuberante. Depois de Avenida Brasil, eu vejo que ele tenta renegar a Avenida Brasil, tentando voltar para a forma de A Favorita, ou tentando deixar ainda mais disruptiva, deixar ainda mais complicada. Ele acaba complicando coisa que não precisava. O quarteto ou o quinteto de protagonistas como é que é o nome? A Mania de Você é tão rocambolesco que a gente nunca consegue acreditar em nada do que eles dizem. A gente não consegue saber qual é a verdadeira personalidade de nenhum deles. Eu acho que o único que se destaca com um pouco mais de beleza, não tem dubiedade aqui, ele é um completo panaca, é o Mavi, do Chay Suede. Mas de resto, os outros quatro ali, a Mércia, da Adriana Esteves, a Viola, a Luma, o Fudá, é todo mundo muito, assim, muito, o que que é? Ele vai dar o golpe, ele sabe o quê? Então fica uma novela que está sendo o tempo todo preparada para uma virada no centésimo capítulo. Eu acho que isso não vai ser sustentável, porque o povo gosta de novela que nem reality show. Precisa se conectar com alguém, precisa entender. Quem é o ferrado nessa história? Quem que é o tadinho? Quem que eu tenho que proteger? Não dá para proteger ninguém. Salve-se quem puder, Bárbara Sacomori. É verdade. E no começo eu até achei que ia se aproximar mais ali de Avenida Brasil, no sentido de ser uma trama fácil de entender, porque era ali a traição, né? Tinha os dois casais e tal. Mas depois foram tantas viradas que agora fica até difícil você explicar para alguém que não assistiu Mania de Você desde o início, né? Fica difícil, porque já teve tanta traição. Quem fez isso com fulano? Às vezes eu confundo o nome Rudá com Mavi. Então, e olha que eu assisti todos os capítulos, eu não perdi nenhum até aqui. Então, realmente, é uma trama que ficou um pouco confusa e cansativa, né? Porque agora chega no momento em que já tá arrastado. A gente já imagina. Ah, vai ter um flagra. Sempre, todo episódio é um flagra, né? Ou o Mavi vai flagrar a Luma com o Rudá, ou a Mércia. Vai ser sempre um flagra. E sempre essa vontade de vingança de todos os lados. E um outro problema da novela são os outros núcleos, né? Eles não são bem abordados, são todos muito chatos. O único que para mim se salva é o da Mariana Ximenes ali. Eu ainda gosto. Agora os Porra! outros ficam sem sentido ali, né? Tem aquela história abusiva da Fátima que tenta comer e o marido não deixa ela comer. Aí ele fica de olho na vizinha. Tem a outra vendedora de doces que sofre porque a família não tá nem aí para ela. Ela fica vendendo doces e sendo explorada, mas até aí não é muito abordado. Então fica parecendo que toda vez que entra um outro núcleo, sem ser o principal, a gente pode levantar para beber água, para fazer alguma outra coisa, sabe? Eu amo discordar da senhora, porque para mim o núcleo da Mariana Ximenes é a pior coisa disparado da novela. Primeiro porque Eu gosto. a primeira fase da personagem da Mariana Ximenes é muito boa, ela é implacável. Eu achei que ela ia ser uma femme fatale, né? Mata os dois caras que se metem no caminho dela. Aí chega uma família fazendo né, ameaças, né, tentando ali tirar dinheiro dela de alguma maneira e tal.
Ela, em vez de enfiar a bala nos três, ela fica se submetendo a isso de uma maneira inexplicável, né? De uma maneira que não Não coaduna condiz com a com a primeira fase. personagem que a gente conheceu, né? Não Não, faz o menor em relação a sentido. isso eu concordo. Mas eu vou te falar porque eu gosto desse núcleo. Porque ele me lembra, para mim tem umas referências ali bem claras do filme Parasita, que eu gostei muito. Então eu lembro do filme. Mas é um núcleo de humor baseado no Parasita, daquele jeito, ainda mal feito. Sei lá, tá parecendo que ele É ruim, não é mal entendeu o filme. feito. Tá parecendo que ele não entendeu o Mas eu filme. Eu lembro não do sei. filme. Eu nunca vou perdoar quem apresentou Parasita, quem apresentou White Lotus e quem apresentou The Bear para o João Emanuel Carneiro. Porque tá insuportável. Estragou, né? E os outros núcleos eu me divirto. Eu tô achando muito engraçado, porque. O núcleo do Gordofobson lá, o Heriberto Leão, a Mariana Santos e a outra moça, a outra atriz, que é ótima, tá ótima, a Vanessa, que ela fazia a Turma do Didi muitos anos atrás. Deixa eu ver o nome dela para não errar. Turma do É, não lembro o Didi. nome da atriz. Vanessa Personagem é a Bueno, ela tava há Diana. tempo sem fazer Boa. TV, ela é excelente atriz. Os três, tá parecendo, e é um negócio típico do João Emanuel Carneiro, é um núcleo que é um Zorra Total dramático. Porque todo dia acontece a mesma coisa, só que é uma situação dramática. Só que fica se repetindo tanto que tu começa a falar, tá, que palhaçada é essa, pô, vai se ferrar. E o da Moça dos Doces, eu tô gostando porque tá rolando uma aproximação. A atriz é muito carismática, que eu não lembro também o nome dela, vamos ver. Qual que é? Lembra do nome dela, não? Da personagem? Vendedora de doce, mania de. Eu sou ruim de nome. Não É que apareceu aqui eles para mim. têm Se alguém. poucas interações, então eles nem falam o nome deles, né? É, acho que esse é um problema da novela. A gente não se conecta muito, porque para mim até então eu olhava para o Robson e falava braço direito do Davi, Fátima, esposa do cara. É, eu pensava assim, até a gente ir decorando os nomes, por isso que eu acho que ele não soube trabalhar muito os núcleos. É. Ivi Souza é a atriz que interpreta Boa. a Du. Ela é muito carismática. Ela tem um. A parte de humor, que eu só vi ontem, essa parte de humor, dela apaixonada pelo cara, dela Pelo pega o. ídolo dela, né? Cara, é Um muito bom. totem. Ou oh, é tipo seu totem aí, Chico Barney, que fica aí te espiando. Olha lá. Olha, é No isso. episódio de Mas. ontem, a vendedora de Foi muito doces quis engraçado. trocar a Muito mercadoria engraçado. dela toda de doces por um totem desse do ídolo dela. É espetacular. Eu tô adorando o dela específico. Eu não gosto da a família dela, eu tô achando meio chata mesmo. Que Mas ela é família muito chata, boa. nossa. Ela é muito. Não, o cara que tá sempre dormindo no sofá, pô, eu fico com raiva daquilo lá. E deixa eu ver aqui mais. Enfim, é isso. A gente agora, que acabou a Estrela Guia, não, Estrela da Casa. A gente vai falar da novela aqui. Esse foi só um spoiler que nós vamos agora. A melhor cobertura de Mania de Você do Brasil, você vai ver aqui no Central Splash. Vamos ver, né? O maior crime do Mavi foi não ter ajudado a diva do Brigadeiro, diz a Nina Trigueiro. Tô contigo. Ontem foi o dia que eu Nossa, fiquei com cara. mais raiva dele. Que ele foi lá, queria Eu comer de também. graça o doce de canela, né? O que já demonstra a psicopatia dele. E aí não queria pagar ainda. É um canalha, um calhorda. Mas vamos ver. E E vai o ter cara um. cheio de dinheiro, pô. Aff. E vai ter uma ligação dos dois. Né? Da trama principal com a trama do Brigadeiro. Vamos continuar aí falando da novela nos próximos dias. Chegou algum tipo de superchat, Xunguera? Larissa, blogueirinha feia, melhor que mania de você. Tá todo mundo pedindo para eu assistir essa novela da Dia TV, eu vou assistir. Eu vou maratonar, acho que saíram uns três ou quatro Eu tenho episódios, que a gente assistir podia ver também. para comentar aqui. Vamos ver. Boa. Acho que sai toda segunda, acho que alguma coisa assim, e daí nós vamos maratonar e vamos assistir aqui, vamos comentar com você. E o pessoal tá elogiando o Chay. Eu não tô gostando do Chay. Eu acho ele um bom ator, eu acho ele o melhor da geração. Eu acho que a Globo fez certo em mandar todo mundo embora e deixar só ele fazendo todas as novelas. Porém, ele parece que não tá levando nada a sério nessa novela. Eu não sinto nenhuma verdade mais no Mavi, que ele parece que tá o tempo todo brincando. Sabe, qualquer diálogo dele é tão naturalista que parece que ele tá contando uma história no Que História É Essa, Porchat?
Então não parece. Eu honestamente eu não concordo com o Chay Suede nessa novela por enquanto. Vamos ver se ele vai ter oportunidade de voltar a ser o grande ator que ele é. Que mais? Deixa eu ver. Tem mais superchat? Zero Love é caloteiro quanto mais. Neymar pai sabe, diz o Neto Rio. Que mais? Chico, não tá assistindo Volta por Cima? Muito boa. Porra, eu vi os primeiros capítulos, eu adorei. Eu também. Mas 7 horas é difícil pra caramba pra mim. É muito difícil 7 horas pra mim. É, eu tô atrasada, mas eu comecei a assistir e eu gostei porque para mim lembra um pouco a Grande Família. E é meio. É novela, né? Tem cara de novela, É. assim. Novelão. Pô, E a todos os Jéssica atores Ellen tá mais arrasando. carismáticos do Brasil lá, Jessica Eri, rapaziada toda. Bom, amanhã estamos de volta com mais um Central Splash. Eu senti que eu fiquei até mais feliz falando de Mania de Você do que de A Fazenda. Então me ajuda aí, no, né? Olha só. Eu particularmente, eu gosto mais. Vamos, então, tchau, Bárbara Sarino. Considerações finais. Beijo, gente. Obrigada por ter nos assistido. Até amanhã. Obrigada, Chico. A Adriana Cal quer saber onde passa a blogueirinha. É na Dia TV, tem no YouTube. Tem no YouTube, se você tem TV, tem aquelas TVs que já vem com a internet instalada, né? Essas coisas e tal. E também tô curioso com A Garota do Momento, que é a novela da Maísa e Sim. do Fred Mercury Prateado. Ontem teve uma chamada, ele vai ser meio que o Chacrinha, o Silvio Santos. Achei bem legal.